fazer uma pomada para ressecamento vaginal se você está na menopausa. Bem-vindo a Saber Viver na Menopausa. Eu tô 13 anos na menopausa e eu posso falar. E essa pomada de hoje, gente, é uma pomada que eu tô usando faz muito... Usei esses 13 anos, ainda continuo usando. E hoje eu quero compartilhar pra vocês. É uma receitinha com 4 ingredientes caseiro e naturais e sem efeitos colaterais, sem nenhuma química. Simplesmente para nós mulheres que apresentamos ressecamento vaginal. Isso ocorre quando nossa mucosa não está hidratada suficientemente para nosso conforto íntimo e assim pode nos causar coceira, infecção, bactérias, fungo e muita dor na relação sexual. Então, por isso que hoje eu vou compartilhar para vocês essa receitinha com 4 ingredientes, sem nenhum aditivo químico e também sem nenhuma substância estranha. Então, vamos fazer, porque são todos elementos caseiros que vai te ajudar você muitíssimo no seu dia a dia para você ter uma relação sexual prazerosa. Vamos começar? Primeiramente, vamos fazer a primeira receita. A primeira receita, gente, é muito fácil. Agora vamos colocar aqui. Esse é um dos melhores hidratantes para a nossa vagina, para manter a nossa vulva elástica. E na hora da relação sexual, você não vai ter nenhum tipo de dor. Vamos colocar aqui, gente. Ah, a minha médica falou que eu não posso aplicar nada na vagina. O óleo de coco, gente, é o único óleo é o único óleo de coco que mais... Porque é um óleo natural e biológico. Você pode usar tranquilamente na sua vagina que não vai fazer mal nenhum. Então você vai colocar aqui, gente, uma colherzinha. Vamos fazer para 2 pomadas. A primeira pomada, vamos colocar aqui uma colher e vamos colocar outra colher. Então, no caso, são 2 colheres de óleo de coco. O óleo de coco, gente, tem ômega 3, é um dos melhores óleos para nós mulheres que estamos na menopausa. Ele nos ajuda em muitíssimas coisas. E uma das coisas que ele é como hidratante vaginal para nós mulheres que estamos na menopausa. O segundo ingrediente, sabe o que é, gente? Que é o óleo de linhaça. Este aqui, você sabe que é a linhaça? Tem ômega 3, ele acaba com o sintoma da menopausa, ele ajuda na lubrificação de nós mulheres que estamos na menopausa. E vamos usar aqui, gente, uma colherzinha só, tá bom? Vamos colocar uma colher bem pequena aqui, tá vendo? Uma colher bem cheia na mesma colher. E vamos colocar aqui, gente. É um óleo biológico, ele vai hidratar a sua vagina, ele vai... Se você tem frissura na vagina, coceira, tudo isso, gente, essa pomadinha milagrosa vai te ajudar você na sua intimidade sexual. Então, agora vamos mexer, bem mexer. Tá vendo essa pomadinha para ressecamento? E se você gosta desse vídeo, aproveita, se inscreve aí no nosso canal Saber Viver na Menopausa. Todo dia eu tô aqui contando a minha experiência para vocês e muito obrigada por vocês seguirem, para vocês serem minha seguidora e também ver as minhas receitinhas. Tá vendo como é fácil? Tá vendo aqui? Bem mexidinho aqui. Tá vendo? Olha aqui a textura que fica. Não acabou. Esse ingrediente é bem... Esse aqui também é um refrescante para nós que estamos na menopausa. Ou se você... Esse aqui, eu vou passar pra vocês, é a babosa. Eu tenho aqui a babosa que eu compro, a babosa orgânica, 100% natural, que eu compro também aqui de bote, aqui pra usar pra fazer os meus cremes de pele. E hoje vou usar também pra fazer essa pomada pra ressecamento vaginal, se você está na menopausa. E você pode usar também, gente, a natural. Quem não tem na casa de vocês? Eu tenho aqui, olha. Eu tenho aqui a natural também, você pode cortar uma folhinha. Eu não vou pegar desse aqui porque tá muito fino, não tem o líquido, tá bom? Tá muito pequena, falta da crescer mais. Você pode pegar, você que tem aí no Brasil, pode pegar a babosa, tirar bem a polpa de dentro, não? E colocar, bater no liquidificador e usar também no seu creme vaginal. É muito bom para hidratar a vagina. Ele é ótimo para você que tem hemorroide. Ele é bom para nossa pele. Ele é bom para você fazer suco. Porque ele é bom para nosso fígado. Ele é ótimo
para aumentar o nosso estrógeno, porque o suco de babosa, gente, ele vai limpar, ele vai eliminar a toxina do nosso fígado. E se nosso fígado está funcionando bem, o nosso estrógeno também está muito bem para nós mulheres que estamos na menopausa. Então, Então, vamos continuar com a nossa receitinha. Esse aqui eu compro na farmácia, tá bom? 100% natural. E vamos usar aqui uma colher bem cheia também aqui, tá bom? Bem, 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 bem cheia. Essa já começa a ficar cremoso. Aí depois eu vou estar falando para vocês como que vocês têm que usar, tá bom? Fica até o final, gente, que esse aqui é muito, que essa receitinha é ótimo para você que tá com resseca, que tá na menopausa e tem ressecamento vaginal. E aproveita é se isso. estamos saber viver na menopausa, onde eu conto toda a minha experiência, todo embasado em conhecimento e explicando a textura. Tá vendo? Que maravilha! Que maravilha desse. Olha, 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 olha. Agora falta, gente, a última coisa que vamos colocar aqui, que é outro também refrescante e hidratante para a nossa vagina, gente. Não tem efeito colaterais, não tem química, não tem aditivo químico. Sabe o que é, gente? A maisena, você pode fazer tantas coisas e também utilizar na nossa vagina, que te ajuda muitíssimo, que não vai te fazer nada de mal. Você pode. Então, vamos colocar aqui uma colher bem cheia de maisena aqui na nossa pomada, gente. Eu sempre uso. Eu tô falando de meu uso, gente. Foi. Aqui vamos agora mexer bem mexidinho aqui. Ai, que maravilha essa pomada para você, para seu ressecamento vaginal. Se você está na menopausa, vamos mexer bem, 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 bem aqui. Se você também. Aqui eu mexo sempre com uma colherzinha, que não passa nada. A maisena, gente, ele é muito bom para nossa pele também, para nossa vagina. Você pode usar em todo, que não vai te fazer mal nenhum, gente. Essa coisa. Ai, minha médica não deixa, minha médica falou isso. Meu Deus do céu. Os médicos, se você tem alguma coisa, alguma dor, você tem que procurar o seu médico. Esse é muito. Eu vou no meu médico 2 vezes no ano fazer todas as minhas análises. É muito importante para nós mulheres. Mas nem toda coisa, gente. Ah, o médico, ah, porque a doutora falou, a doutora falou. Gente, eu tô falando da minha experiência. Tem o nosso especialista, antigamente nossos avós. Eu lembro da minha avó que vivia no sítio, meu Deus do céu, minha avó não tinha nada. Tudo da minha avó era receita natural. Tudo da minha avó, ela minha avó pegava do campo, gente. E minha avó morreu com 90 anos, porque morreu com 90 anos saudável, porque morreu de velhice. Porque a esperança de vida no Brasil é muito baixa. Você entende? E tudo dela era natural. Uma mulher que é ativa. Todo, ninguém morria agora, ai, eu não posso isso, não posso aquilo, que minha médica falou, gente, vamos adotar, é coisa sem química, sem aditivo, tá vendo aí? Olha que delícia aqui, bem hidratante para você colocar na sua vagina, e já tá aqui. Para que serve? Para hidratar a relação sexual prazerosa, para dar elasticidade na vagina. Ora, já tá prontinho aqui para vocês verem, ai que maravilha. Agora vamos colocar aqui nesse botinho aqui, tá bom? Quantas vezes eu posso usar, Nete? Você pode usar de duas ou três vezes na semana. Tá bom? Eu vou colocar um pouquinho aqui, tá vendo? E vou colocar aqui nesse bote aqui, que depois você vai ter que guardar na geladeira. Gente, ele fica até um mês. Um mês. E esse botinho aqui, eu sempre uso, gente, para me guardar um pouquinho aqui nesse botinho. Porque esse botinho aqui eu sempre coloco debaixo do travesseiro no meu quarto. Aí antes, não. Eu não uso sempre antes. Eu uso de vez em quando, 3 vezes na semana. Eu uso, né, de noite, coloco na minha vagina. E já esse botinho fica no meu travesseiro guardado, tá O bom? segundo óleo que eu tava falando pra vocês, eu deixei um pouquinho aqui. E esse pouquinho aqui vai ser uma pomada anti-inflamatório. Para se você tem um pouquinho de alguma infecção na vagina, se você tem um pouquinho de coceira, se você tem alguma bactéria, você vai usar esse óleo. O mesmo óleo, só que você acho que vai colocar um pouquinho de curcumina, tá bom? Bem pouquinho de curcumina, tá bom? Porque a cúrcuma, ela é anti-inflamatório, não? Então, se você tem algum fungo na vagina, alguma coceira, você coloca um pouquinho de cúrcuma, porque a cúrcuma é anti-inflamatório e
é anti-inflamatório e vai desinflamar e vai passar essa coceira e esse mal-estar, não? Que você tem na vagina, tá bom? Vai ficar um pouquinho vermelho, mas não passa nada. Você pode passar na vagina. Aí depois, gente, você pode lavar se quiser, porque a vagina já fica, a vulva já fica hidratada, tá vendo? Olha aqui, esse pó aqui fica um pouquinho verde. É só um pouquinho só, tá bom? Porque a cúrcuma é muito forte. Ela, qualquer pouquinho da cúrcuma, ela já te ajuda você muitíssimo. Então, vamos colocar aqui num vidrinho pequeno, porque esse aqui é uma pomada para ressecamento vaginal na menopausa, mas é para anti-inflamatório, tá bom? Vamos colocar aqui nesse vidrinho pequenininho aqui. Eu tenho muito vidro assim que eu coloco para me colocar debaixo do meu travesseiro. Porque muitas mulheres ali ficam um pouco assim, um pouco vergonha, né, de usar. Eu não tenho vergonha do meu marido para nada. Tá vendo? Olha aqui. Olha, vamos colocar aqui. Porque meu marido sabe que eu tô na menopausa, não sabe que eu tô passando por esse período, não? Que todas as mulheres estamos passando. E ele é um homem que entende, né, tudo sobre isso. Um homem muito inteligente, ressecamento vaginal, sobre tudo isso, gente. Então aqui, olha que maravilha. Esse aqui também é uma pomada para ressecamento vaginal, se você está na menopausa. Gente, a precaução desse óleo, a precaução dessa pomada para ressecamento vaginal é simplesmente se você tem algum problema de alergia com óleo de coco, com óleo com a maisena ou com a babosa. Então, se você, antes de usar, você faz um teste. Você simplesmente pega um pouquinho dessa pomada e frega bem na pele, tá bom? Deixa aí mais ou menos por 24 horas. E se você vê que não tem nenhum vermelhidão, se não fica vermelho, se não fica negro, ou se não começa, se não coça, gente, é sinal que não faz mal pra você. Você pode aplicar na parte íntima tranquilamente e você espera por 24 horas. Se você não vê nenhum sinal, pelo menos eu não tenho alergia de nada, graças a Deus. Eu tomo todo natural, eu tenho alergia de remédio de farmácia. Aí sim, aí me dá alergia, porque me dá muita dor no estômago, remédio de farmácia. Então, e você espera 24 horas, se você não vê nada na pele, é sinal que você não é alérgico de óleo de coco, nem de óleo de linhaça e tampouco de maisena. Então, você pode aplicar tranquilamente na sua parte íntima, que simplesmente vai te ajudar você ter aquela relação sexual prazerosa com essas duas pomadas, essa anti-inflamatório para a sua vagina e essa aqui também, outra pomada também para ressecamento vaginal. Uma observação, simplesmente antes de dormir, você vai pegar essa pomadinha com a mão bem limpa, tá vendo? Que maravilhoso! É creme, pomada hidratante para a nossa vagina. Você vai pegar com a mão bem limpa, como todos nós, não passa nada, somos, é o nosso próprio corpo. Você vai passar bem na vagina, pode usar lua, pode usar o que vocês quiserem, com algodão, com o que vocês quiserem. Você vai passar sobre a vulva e deixar aí para hidratar sua vulva. E coloca um pouquinho também por dentro, que não passa nada, você pode usar 3 vezes na semana. E esse aqui, gente, que é com cúrcuma, se você tem um problema de coceira, assim, que tá um pouquinho assim, a vagina tá um pouco assim, tem um pouco de bactéria, você pega esse aqui também, a mesma forma, você vai passar, passa de manhã, passa de noite, e deixa até aí, é melhor você passar de manhã, porque aí você vai tomar banho, e vai, pode ficar na hora da relação sexual, não pode ficar vermelho, no, tipo assim. Então, você se lava a vagina, não passa bem passadinho de manhã, e na hora que for você fazer um asseio, tomar banho, você lava bem a vagina. E já tá aqui, gente, o seu creme super maravilhoso para ressecamento vaginal se você está na menopausa. Então, se você gosta tipo de vídeo, gente, aproveita, se inscreve no nosso canal e Saber Viver na Menopausa. Que todo dia eu tô aqui contando a minha experiência e simplesmente passando coisa alternativa natural para vocês. Todo sem aditivo e sem química. Esse joinha.